galera ligada no canal Top Bus. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje estamos aqui na BR-040, na altura do Jardim Ingá, para fazer uma movimentação de ônibus CT Expresso. Se inscreva no canal, deixe seu like e ative o sininho das notificações. Lusiânia W3 Norte. Gostou do vídeo? Dá aquele like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações. Até o próximo vídeo. Fui!